A paz do Senhor, meus queridos e amados irmãos, aqui quem vos fala mais uma vez, Pastor Eugênio Piacentini, para trazer a você um versículo por dia, um verso da Bíblia por dia para a sua meditação. E o verso que eu quero meditar hoje é Romanos, capítulo 12, verso 3, onde o apóstolo Paulo diz assim: porque pela graça que me é dada, note que a graça é dada, digo a cada um de vós que não saiba mais do que convém saber, mas que saiba com temperança, conforme a medida da fé que Deus repartiu a cada um. Quero falar sobre medida da fé e quero dar sete medidas de fé. A Bíblia fala de intensidade, de medida, de dimensão de fé. Vou dar sete. Você, se pesquisar, é capaz de achar mais. Mas a primeira medida de fé é pouca fé. Mateus, capítulo 14, verso 31, nos diz que Jesus veio andando por cima das águas e Pedro tomou uma decisão e disse: Mestre, eles primeiro pensavam que era um fantasma. Depois Pedro disse: Mestre, se és tu, manda-me ter contigo por cima das águas. E Jesus disse a Pedro: Vem. E Pedro foi e andou por cima das águas, mas depois, sentindo o vento forte, teve medo e começou a ir por fundo, dizendo: Senhor, salva-me. E logo Jesus estendeu a mão, segurou e disse: Homem de pequena fé, ou pouca fé, por que duvidas? Então, a primeira medida de fé que eu quero falar é pouca fé. Pedro disse que tinha pouca fé e andou por cima das águas. Imagine só, não é? Com a pouca fé dele, ele conseguiu andar um tempo por cima das águas até que ele afundou, não é? Mas com pouca fé. Então, há pessoas que têm pouca fé, como Pedro, e que se a sua fé ou a minha é pouca, há uma boa notícia: a nossa fé pode aumentar. Não é? Mateus 15, 28 fala de uma mulher que teve grande fé. Mateus 15, 28, Jesus respondeu e disse: Ó mulher, grande é a tua fé. É a mulher Sírio-Fenícias que veio até Jesus pedindo pela sua filha. A princípio Jesus ficou calado, mas ela insistiu. Jesus disse: Não é bom pegar do pão e deitar aos cachorrinhos. Mas ela disse: Mas sim, até os cachorrinhos comem das migalhas que caem da mesa dos seus senhores. E Jesus disse: Ó mulher, grande é a tua fé. Grande é a tua fé. Uma mulher Sírio-Fenícia mostrou uma grande fé, como um centurião, que Jesus disse que nem mesmo Israel achou a fé como a do centurião, Mateus capítulo 8. Então nós temos pouca fé ou podemos ter uma grande fé, não é? Para obter um milagre, às vezes é preciso uma fé do tamanho de um grão de mostarda, não é? Também Lucas 17, 9 fala de muita fé. Então, pouca fé, grande fé e muita fé. Lucas 17, verso 9, é o terceiro nível de fé que eu quero trazer para você. Então, Lucas 17, é muito interessante estudar sobre a fé. Lucas 17, 9, porventura, né, que foi lhe dado grande fé, ou tanta fé, diz aqui no capítulo 17, verso 9. Então, nós devemos ter uma fé aumentada, uma fé acrescentada. Também ainda em Lucas 17, 5, disse os apóstolos: Senhor, acrescenta-nos a fé, acrescenta-nos a fé. Como é bom ter a nossa fé acrescentada pelo Senhor. Pouca fé, grande fé, muita fé, fé acrescentada, ou fé crescida pelo Senhor. Mas Atos, capítulo 6, verso 5, nos fala algo interessante, nos fala acerca de Estevão, que era homem cheio de fé, diz aqui, e pareceu contente elegido a Estevão, homem cheio de fé. Então, nós podemos ter pouca fé, nós podemos ter grande fé, nós podemos ter muita fé, nós podemos ter uma fé
crescida, que está crescendo, e nós podemos ser cheios de fé. Mas não importa qual é a medida da fé, quero falar de mais dois tipos de fé. A fé que salva. Efésios 2:8 diz: pela graça sois salvos por meio da fé. Se a sua fé é pequena, grande, muita, pouca ou cheio de fé, que eu e você possa ter uma fé que alcance a salvação. Que nunca venhamos a naufragar na fé, como Emineu e Alexandre, em 1 Timóteo 1, 19 e 20. Que a nossa fé seja uma fé salvadora. E o sétimo tipo, a fé que vence. Em 1 João capítulo 5, verso 4, João diz que o que vence o mundo é a nossa fé. Temos que ter uma fé que salva, temos que ter uma fé que vence o mundo. Pouca fé, grande fé, muita fé, fé crescida, cheios de fé, fé que salva, fé que vence. Que Deus te abençoe, são sete medidas da fé, que você possa alcançar a fé que salva e a fé que vence. Acione o nosso canal no YouTube, Pastor Eugênio Piacentini, onde nós comentamos a Bíblia para você, capítulo por capítulo, de Mateus, Apocalipse, de Gênesis até 2 Samuel. Deus te abençoe, Pastor Eugênio Piacentini.